Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus acabe com todas as maldades e maldições que seu pior inimigo te envia. Não aguenta mais tanta inveja? Gostaria de quebrar os feitiços que te fizeram? Quer que as fofocas a seu respeito parem? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus remova tudo isso que é feito contra você apenas para atrasar sua vida. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, santo da cruz poderosa e do silêncio que cala o mal, e tu, Santa Bárbara, fiel serva de Deus, cuja resistência e coragem diante do injusto tornaram-te sinal de proteção contra toda injustiça e maldade. Com humildade, coloco diante de vós a minha súplica, com toda a sinceridade que carrego no íntimo do meu coração. Meu espírito tem sido alvo da maldade alimentada pela inveja daquele que insiste em direcionar para mim desejos contrários à paz, à tranquilidade e à proteção que o Senhor reserva aos seus filhos. Vós, que conheceis a dimensão oculta das intenções humanas, sabem dos sentimentos distorcidos que brotam no interior do meu pior inimigo. Que cada ato, palavra ou pensamento lançado contra mim por ele, seja desfeito pela presença divina que habita nas bênçãos que São Bento espalha por meio da cruz sagrada e nas graças que Santa Bárbara traz quando invocada em meio às tempestades. Não deixem que essa inveja, nascida da frustração e da malícia, encontre abrigo no caminho por onde passo. Que nenhum intento contrário à luz de Deus tenha acesso ao meu nome, ao meu lar, à minha paz e aos bens que alcancei sob a vontade do Altíssimo. São Bento, defensor daqueles que caminham sob a cruz, esteja presente em cada espaço por onde passo, selando com a proteção divina tudo aquilo que é meu por direito divino. Que nenhuma palavra pronunciada com veneno atinja o que me cerca, que nenhum olhar dirigido com rancor interfira nos meus planos, que nenhuma tentativa de manipular minha realidade consiga romper com o que está alinhado à vontade de Deus para mim. Tu, que esmagaste o mal com sabedoria e fé, protege tudo que construí, que a inveja seja expulsa pela tua cruz sagrada, que tudo que foi arquitetado contra mim perca intensidade no instante em que meu nome for pronunciado com intenção negativa. Santa Bárbara, tua história marcada pela resistência diante da opressão me inspira a manter-me firme, mesmo quando me deparo com obstáculos que não escolhi. Vê a intenção daquele que deseja ver minha ruína, e intercede para que nenhuma seta de malícia enviada pelo meu pior inimigo encontre espaço em minha vida. Tu que és o escudo diante do injusto, defende-me dos ataques que não consigo ver, dos desejos obscuros que partem de um coração corrompido pela inveja. Que a tua presença seja escudo e barreira entre mim e toda negatividade lançada contra minha paz, minha dignidade e tudo aquilo que conquistei com fé. Peço que a luz divina, por vossa intercessão, esteja entre mim e aquele que deseja meu mal. Que a inveja que parte dele retorne ao vazio de onde saiu, sem tocar minha mente, sem tocar minha alma, sem tocar meu corpo, sem tocar nenhum dos meus projetos. São Bento, afasta de mim toda presença ou influência contaminada por sentimentos nocivos. Santa Bárbara, cobre-me com teu manto no dia mau, quando o olhar do invejoso tentar me encontrar em seus pensamentos. Que ele não consiga atravessar o muro espiritual que se ergue com a proteção do céu. Clamo, com sinceridade, para que a paz que desce do alto permaneça firme ao meu redor, neutralizando qualquer energia de inveja enviada por aquele que carrega contra mim desejos disfarçados de palavras amáveis, mas que por dentro transbordam desprezo e falsidade. Não permitam que esse inimigo, que com aparente normalidade disfarça seus intentos, consiga espaço para agir. Que suas armadilhas sejam vistas antes que se completem. Que seu olhar, mesmo de longe, não encontre nenhuma abertura, pois onde reina a luz de Deus, não há sombra que permaneça. Que as orações silenciosas feitas em segredo por esse inimigo,
onde ele tenta inverter caminhos e distorcer bênçãos, percam toda influência. Que suas palavras jamais encontrem eco nos céus. São Bento, com tua cruz que purifica cada espaço onde meu nome for mencionado por ele. Santa Bárbara, com tua proteção, que cada tentativa de me atingir seja anulada antes mesmo de se formar. Se meus bens são o alvo de sua inveja, protege cada um deles. Se minha alegria o incomoda, sela minha alegria com o selo do céu. Se minhas conquistas o atormentam, torna invisível para ele o que me pertence. Protege, São Bento, meu corpo, minha mente, meu ambiente, de toda energia mal direcionada. Protege, Santa Bárbara, minha estabilidade e minha serenidade. Que o ambiente ao meu redor se mantenha limpo e claro, sem espaço para inveja se instalar. Que meus passos sejam acompanhados por vossas presenças, e que meus dias sejam blindados contra a intenção oculta de quem deseja me ver mal. Que mesmo que eu não veja, mesmo que eu não ouça, a inveja lançada contra mim seja vencida na raiz, e que esse sentimento volte ao coração de onde partiu, servindo como um sinal de que o mal não prevalece contra quem caminha com o céu. Santa Bárbara, guardiã contra as tempestades, fica à frente quando as nuvens da inveja tentarem se aproximar. São Bento, defensor contra o mal, permanece ao lado quando os ataques forem disfarçados de normalidade. Que nada do que esse inimigo queira para mim encontre solo, caminho ou brecha. Que nenhuma fala mal intencionada chegue aos ouvidos de quem caminha comigo. Que nenhum pensamento destrutivo seja capaz de penetrar nos planos que carrego em meu interior, planos que são dirigidos pela luz do Altíssimo. Que o Senhor Deus, por vossa intercessão, coloque limites intransponíveis entre mim e esse inimigo. Que a inveja se transforme em aprendizado para ele. Que seu coração seja confrontado por Deus, para que cesse com suas intenções distorcidas. Que ele se depare com a verdade e com a consciência do mal que cultiva. Que o meu nome, protegido por vós, não seja mais usado por ele em murmúrios, julgamentos ou comparações. Que meus caminhos sejam protegidos como territórios sagrados. Que meus bens, conquistas e relações estejam blindados. Que minha imagem não possa mais ser atingida por nenhuma tentativa de mancha ou ruído gerado por sua inveja. A vós, São Bento e Santa Bárbara, agradeço pela presença constante e pela proteção que sei que não falha. Confio, com serenidade, que toda inveja lançada por meu pior inimigo será anulada e não causará dano algum. Que a justiça divina atue onde meus olhos não alcançam, e que o meu coração permaneça em paz, sabendo que quem age com fé jamais é derrubado pela inveja de quem não compreende os caminhos de Deus. Dirijo-me com humildade e fé diante de vossa presença, confiando que vossos olhos contemplam tudo aquilo que permanece escondido aos olhos humanos. Há no meu coração marcas deixadas pelas ações traiçoeiras de alguém que insiste em se posicionar contra mim, mesmo depois de ter recebido confiança, abertura e presença. Esse alguém, que se esconde por trás de máscaras e palavras fingidas, tentou romper aquilo que construí com dedicação, agindo nas sombras e usando da dissimulação para causar abalos. São Bento, defensor contra ciladas invisíveis, conhece os caminhos tortuosos que meu pior inimigo percorreu para gerar dor. Testemunhou cada ato dele, mesmo quando tudo parecia quieto e ninguém imaginava o que se tramava. Ele escolheu ferir não só com gestos diretos, mas com tramas, mentiras, manipulações e estratégias voltadas a me fazer cair. Buscou me desestabilizar, tocar nas minhas relações, lançar dúvida onde havia aliança, fazer cair por terra o que me sustentava com retidão. Santa Bárbara, exemplo de firmeza diante das agressões da maldade, acompanha-me em cada instante em que, em silêncio, fui obrigado a lidar com as consequências das traições tramadas por esse inimigo. Mesmo sem provas imediatas, mesmo sem palavras ditas claramente, os efeitos da deslealdade se manifestaram. Aqueles que estavam próximos, influenciados por suas artimanhas, se afastaram. Situações que estavam sob controle se tornaram turbulentas. A paz foi atingida por desconfianças plantadas por quem escolheu o caminho da falsidade. E mesmo assim,
com o coração ferido, permaneço diante de Deus, buscando não apenas proteção, mas também superação. Pois não basta resistir, é necessário atravessar esse período carregando discernimento, serenidade e resistência interior. E para isso, peço que São Bento e Santa Bárbara caminhem comigo em todos os dias em que me recordo daquilo que sofri. Que nenhum dos laços que esse inimigo tentou destruir continue rompido por culpa das sementes que ele lançou. Que cada relação que foi atingida por sua má influência seja restaurada pela verdade. Que os olhos de quem foi enganado se abram para enxergar quem realmente agiu por trás. Que os ouvidos de quem escutou mentiras se abram para a luz da consciência. Que tudo que foi feito por ele, com o objetivo de me prejudicar, perca impacto a partir de agora. Que as suas palavras, mesmo que ainda ressoem na mente de alguns, percam qualquer valor. Que seus gestos traiçoeiros sejam anulados pela justiça divina que não se silencia diante do que é injusto. Peço, com o coração sincero, que esse inimigo não encontre mais meios de repetir as ações que provocaram tamanha dor. Que os caminhos por onde ele atuava contra mim sejam fechados. Que aqueles que foram usados por ele para me atacar não aceitem mais ser instrumentos de suas estratégias. Que todo plano ainda existente contra mim, toda nova traição que ele pensa em realizar, seja desfeito antes de se concretizar. Que suas palavras se embaralhem, que suas intenções sejam percebidas por quem precisa despertar. Que nada mais vindo dele tenha efeito contra mim. Que sua capacidade de manipular seja neutralizada pela presença de São Bento. Que sua raiva, sua inveja, sua obsessão em me atingir se esvazie diante do escudo que Santa Bárbara coloca entre nós. Mesmo nas noites em que me deito lembrando das perdas, das decepções e das reações injustas que vivi por conta das traições dele, escolho confiar que o céu me acompanha. Que não estou sozinho diante desse cenário. Que tudo aquilo que ele tentou manchar será restaurado por Deus. Que tudo que ele tentou roubar em prestígio, verdade, segurança ou tranquilidade será refeito com ainda mais consistência. Que a dor causada por sua traição se transforme em aprendizado, e que essa experiência, por mais dura que tenha sido, seja usada para fortalecer meu discernimento, para que nunca mais se repita. São Bento, com tua cruz, sela todas as entradas por onde esse inimigo tenta retornar. Sela minha casa, meu trabalho, minha rotina, meu nome, minha história. Santa Bárbara, com teu manto, protege minha memória, meu espírito, meu ânimo. Que os pensamentos ligados ao que vivi por causa das traições dele não se tornem pesos que me impedem de seguir. Que não haja mais brechas em mim para rancores, mágoas e sentimentos que paralisam. Que tudo que me foi tirado encontre restituição vinda do alto. Que as consequências de sua traição sejam reparadas. Que a luz da justiça divina toque onde minhas mãos não alcançam. Não desejo vingança. Desejo que a verdade seja vista. Que o mal se desfaça em si mesmo. Que o meu pior inimigo entenda que as escolhas dele produziram dor. Que ele sinta, em seu íntimo, o peso do que fez, e que Deus haja como justo juiz. Que tudo que ele ainda alimenta em seu interior contra mim se quebre. Que as armadilhas que ele preparou para mim sirvam apenas de testemunho de como Deus protege aqueles que são injustamente atacados. Que nada do que ele tenha feito consiga permanência. Que nenhuma de suas armadilhas, ciladas ou palavras continue ativa. Peço que São Bento e Santa Bárbara fortaleçam em mim a disposição para seguir em paz, mesmo depois de tudo. Que eu tenha serenidade para lidar com os resquícios das traições que enfrentei. Que eu saiba manter o equilíbrio diante de qualquer lembrança, que eu consiga olhar para frente sem medo, mesmo sabendo que esse inimigo ainda alimenta má vontade contra mim. Que minha vida siga sem ser afetada por novas tentativas dele. Que minha fé se mantenha firme. Que minha caminhada prossiga com dignidade, com foco e com proteção. Que Deus, por vossa intercessão, coloque um muro intransponível entre mim e as más intenções do meu pior inimigo. Que eu não precise mais viver sob o receio de ser atingido por alguém que já me causou tanto. Que a justiça celestial se manifeste, mostrando claramente quem ele é, para que ninguém mais seja enganado.
Que todos aqueles que ele tentou afastar de mim reencontrem o caminho da verdade. Que os vínculos rompidos pela traição dele sejam restaurados, se for da vontade de Deus, e que eu consiga seguir sem carregar feridas abertas. Que meu interior encontre paz mesmo depois de tudo, e que meu redor seja um espaço onde a maldade não encontra mais lugar para agir. São Bento, não permitas que nenhuma palavra maldita lançada por esse inimigo continue em atividade. Santa Bárbara, não deixes que seus gestos se repitam. Que sua intenção se quebre no próprio desejo, que seu olhar não alcance mais o que é meu. Que minha história, mesmo marcada por esse capítulo doloroso, seja conduzida por Deus com clareza e proteção. Que eu prossiga em frente com coragem silenciosa, com discernimento constante e com serenidade interior. Que a luz do alto continue guiando meus passos, e que nenhuma sombra do passado influencie meu futuro. Confio, com fé firme, que a traição do meu pior inimigo não terá a última palavra. Confio que o céu está comigo, e que São Bento e Santa Bárbara estão atentos a tudo que ele ainda tenta tramar. A justiça divina não falha, e mesmo que o tempo pareça demorado, a verdade sempre se impõe. Sigo com confiança no amparo divino, com o coração firme em Deus e com a certeza de que nenhuma traição, por mais dolorosa que tenha sido, será capaz de me tirar da direção correta. Santos vigilantes e fiéis ao Senhor, diante das vossas presenças benditas elevo o pensamento, confiando no auxílio que brota do céu quando a injustiça tenta tomar conta da realidade. Há em meu caminho um inimigo que se utiliza da língua como lâmina, do discurso como armadilha, da palavra como veneno silencioso. Esse inimigo não age com gestos abertos, mas com insinuações, meias-verdades, distorções maldosas, lançadas no vento com o intuito de destruir reputações e manchar dignidades. Cada frase dita por ele carrega intenção nociva. Cada comentário lançado em cantos escuros busca afetar como uma flecha oculta. Esse agir, silencioso para muitos, já causou estragos, gerou distanciamentos, instaurou dúvidas onde antes havia clareza, fez brotar suspeitas em corações que antes caminhavam ao meu lado. Nada do que tenho vivido passou despercebido por São Bento, cuja vigilância afasta os males que se arrastam disfarçados por entre as brechas. Também não passou diante dos olhos atentos de Santa Bárbara, que sabe como a calúnia atinge como raio, sem aviso, derrubando estruturas construídas com paciência. As fofocas lançadas por esse inimigo, por mais que finjam inocência, carregam intenção calculada. Ele não apenas espalha inverdades, mas molda os discursos para que soem críveis, usando expressões manipuladoras, envolvendo outros em sua trama com sutileza perversa. Não busca apenas prejudicar momentaneamente. Deseja plantar desconfiança, afastar aliados, destruir reputações e manchar histórias. Tudo isso com sorrisos fingidos e aparência cordial. Não há como ignorar o impacto de suas ações. Palavras distorcidas, repassadas por terceiros, criam um cenário onde minha verdade é colocada sob suspeita. Situações são mal interpretadas por causa de insinuações plantadas por ele. O que construí com cuidado é submetido à dúvida. As relações que mantinha com integridade são atravessadas por desconfianças que não nasceram em mim, mas foram incentivadas por seus sussurros maliciosos. Ele fala de mim onde não estou presente, define intenções que nunca carreguei, atribui atitudes que não cometi. E tudo isso com a estratégia de me prejudicar sem que ele mesmo pareça responsável. Manipula a percepção dos outros, contando com a fragilidade de quem ouve mais do que deveria. Diante disso, São Bento, guardião contra as insídias do mal, ergue teu escudo espiritual para proteger minha história da ação destrutiva desse inimigo. Impede que suas palavras avancem, que seus comentários sejam aceitos, que suas mentiras encontrem acolhimento. Que tudo aquilo que ele disse contra mim, escondido entre conversas e cochichos, seja trazido à luz pela verdade que não falha. Que aqueles que ouviram suas fofocas, aqueles que receberam suas distorções, compreendam a origem de tudo e tenham clareza sobre quem está por trás de cada palavra maldita. Que a névoa lançada por ele se dissipe diante da evidência.
Que cada mentira pronunciada seja desmascarada no tempo certo. Santa Bárbara, testemunha viva da resistência diante da injustiça, ergue tua intercessão junto a Deus para que a verdade encontre caminho livre. Que nenhuma calúnia continue circulando sem contestação. Que nenhuma fala falsa permaneça impune no mundo espiritual. Que a verdade, mesmo que demore, seja afirmada com evidência. Que os olhos se abram para enxergar o que está oculto por trás de palavras suaves e gestos simpáticos. Que aqueles que foram enganados por ele não se mantenham na escuridão, mas encontrem o discernimento necessário para se afastarem da mentira. Que não se permita mais que ele continue agindo sem ser identificado. Que tudo aquilo que ele articula nos bastidores contra mim volte-se contra ele mesmo como prova do que ele tem construído. Não se trata apenas de me defender, mas de restaurar a verdade que esse inimigo insiste em desfigurar. Que as palavras lançadas por ele percam a força que pretendiam ter. Que o vento não leve mais suas fofocas com liberdade. Que cada ouvinte de suas calúnias seja tomado por inquietação, por dúvida sobre o que escutou, até que perceba que foi enganado. Que cada espaço que ele usa para me difamar se feche. Que as portas que se abriram para suas mentiras se fechem com decisão. Que as pontes que ele usou para espalhar maldade sejam quebradas pela justiça divina. São Bento, silencia a boca do mentiroso, interrompe a língua do caluniador. Santa Bárbara, que nenhuma palavra sem verdade continue circulando. Que tudo aquilo que foi dito com o objetivo de me derrubar, desacreditar ou enfraquecer minha imagem, seja corrigido pela manifestação clara da realidade. Que ninguém mais seja tocado pelas distorções desse inimigo. Que aqueles que foram feridos por suas fofocas encontrem esclarecimento. Que os que se afastaram por acreditar em suas palavras compreendam o erro e vejam a verdade com lucidez. Que o laço do engano se quebre de uma vez. Que nada daquilo que ele venha a dizer a partir de agora tenha mais credibilidade. Que as mentiras que ainda não vieram à tona se desfaçam antes de ganhar espaço. Que os que se uniram a ele por conveniência ou interesse passem a enxergar o erro de se aliar ao que é injusto. Que ninguém mais se torne cúmplice de suas palavras destrutivas. Que ele perceba que tudo o que diz está sendo observado por Deus e que nenhuma maldade passa sem resposta. Que o espaço da calúnia seja tomado pela verdade. Que o ambiente onde a fofoca se espalhava seja purificado pela luz da justiça. Que a presença espiritual de São Bento e Santa Bárbara desfaça qualquer trama ainda em andamento. Que minha vida, mesmo depois de tanto ataque verbal, permaneça firme. Que meu nome, tantas vezes citado por esse inimigo de forma maliciosa, seja preservado pela verdade. Que tudo que foi dito com maldade não encontre permanência nos pensamentos alheios. Que o juízo humano seja tocado pela lucidez divina. Que cada pessoa que deu ouvidos ao meu inimigo perceba o quanto foi manipulada. Que eu continue sendo reconhecido não pelas mentiras que espalharam sobre mim, mas pelos frutos do que faço, pelo modo como ajo, pela sinceridade que mantenho. Que os que me conhecem saibam distinguir entre verdade e boato, entre integridade e falsidade. Que São Bento caminhe diante de mim, calando os que propagam mentiras. Que Santa Bárbara me acompanhe, guardando meus passos das armadilhas feitas com palavras. Que nenhuma insinuação continue em pé. Que nenhuma acusação oculta permaneça sem resposta. Que a verdade fale mais alto, que a justiça divina não permita mais esse tipo de ataque. Que a proteção espiritual me cerque, blindando minha imagem contra toda tentativa de difamação. Que a mentira se canse de tentar, e que o inimigo se veja diante do próprio vazio, reconhecendo que seu plano não teve sucesso. E que, acima de tudo, eu não me deixe abater. Que continue de pé, mesmo quando palavras maldosas tentam me atingir. Que meu espírito se mantenha limpo, mesmo diante da sujeira lançada por outros. Que minha mente fique em paz, mesmo quando os boatos tentam inquietar. Que meu coração permaneça leve, mesmo depois de saber o quanto falaram de mim. Que tudo isso se transforme em silêncio interior, em tranquilidade diante da certeza de que o bem sempre se firma,
mesmo quando parece ameaçado por vozes mentirosas. Que a justiça divina prevaleça, e que eu possa seguir com dignidade, sob o olhar atento e protetor de São Bento e Santa Bárbara. São Bento, escudo contra o mal invisível, e Santa Bárbara, firmeza diante das tempestades da alma e do corpo, em vós encontro refúgio, sabendo que os caminhos terrenos nem sempre são limpos, nem sempre iluminados, e muitas vezes são atravessados por mãos que, ocultas, trabalham para causar desequilíbrio, sofrimento e ruína. Venho, diante da vossa presença, com o coração em alerta, porque o inimigo que se esconde nas sombras recorre ao que é oculto e contrário ao céu. Ele, sedento por causar dano, busca recursos obscuros, mergulha no que é profano, e se entrega à prática de bruxarias, feitiços e manipulações espirituais para atingir meus caminhos, para afetar meus pensamentos, meu corpo, minha casa, meu sustento e toda tentativa de paz ao meu redor. Essas obras das trevas não são apenas artifícios humanos. São pactos com o que é contrário a Deus. São pactos com o que deseja ver o caos, o sofrimento e a injustiça. São rituais que manipulam energias para destruir. São palavras proferidas diante de objetos profanados, invocações feitas para desestruturar, imagens usadas com intenção vil, pactos com entidades que não pertencem à luz. São barreiras criadas não apenas no mundo físico, mas em dimensões que os olhos não enxergam. E mesmo que o inimigo que as comanda finja neutralidade, cada ação que tomou foi alimentada por desejo de me ver atingido. Ele não se limita a palavras maldosas. Ele atravessa os limites da consciência e mergulha em práticas que desafiam diretamente a ordem divina. Diante disso, São Bento, cuja cruz é temida por todos os que se voltam ao mal, vem à minha defesa. Que teu nome sagrado, que já afastou tantos demônios e dissipou tantas intenções malignas ao longo dos séculos, esteja diante de mim, acima, abaixo, à direita e à esquerda. Que nenhum encantamento feito em meu nome tenha continuidade. Que nenhuma oferenda lançada sobre mim encontre destino. Que nenhum objeto consagrado para o mal contra mim mantenha poder. Que cada corrente espiritual que o inimigo buscou criar, com intenção de bloquear meus passos, seja desfeita pela intervenção divina, sob tua vigilância. Santa Bárbara, cuja presença é sinal de resistência contra o medo, cujo espírito é firme como as muralhas erguidas em oração, estende tua proteção sobre mim. Que os ventos lançados pelo inimigo, carregados de malícia, não toquem meu corpo. Que o fogo do mal que ele quis acender não atinja meus dias. Que todo e qualquer laço de bruxaria feito com meu nome, com partes do meu corpo, com objetos pessoais, com imagens ou palavras amaldiçoadas, seja paralisado. Que tudo aquilo que foi invocado em altares escuros, em cemitérios, em matas, em casas de rituais ou diante de falsos guias seja desfeito no momento em que tua presença se aproxima. Que o céu escute o clamor que sai da alma, e que o Senhor haja por meio da vossa intercessão. Nenhuma corrente feita com meu nome se manterá intacta. Nenhum encantamento feito com ódio permanecerá ativo. Nenhuma oferenda manipulada com meu retrato, minhas roupas, meus passos ou qualquer parte do que carrego será bem-sucedida. Nenhum feitiço feito com a intenção de gerar doenças, separações, prejuízos ou loucura continuará a circular pelos espaços que ocupo. Que todas essas práticas percam seu direcionamento, como flechas sem alvo. Que se quebrem antes de alcançarem qualquer lugar que eu esteja. Que nada disso continue agindo no silêncio, por trás das paredes, entre sombras e intenções veladas. São Bento, silencia os rituais contrários. Que a tua cruz seja um divisor entre mim e o mal. Que tua presença seja como espada espiritual que desfaz os pactos que o inimigo assinou. Que tua autoridade seja como muralha contra todo tipo de feitiçaria, impedindo que a maldade espiritual toque o que é meu. Santa Bárbara, mulher de decisão e pureza, que tuas orações diante de Deus me envolvam de modo que nada obscuro permaneça ao meu redor. Que as energias negativas que foram enviadas retornem ao nada, ao pó, ao esquecimento, não como vingança, mas como justiça diante de um ato que nunca deveria ter sido praticado.
Que as noites deixem de ser perturbadas. Que o descanso deixe de ser invadido. Que a mente deixe de ser alvo de inquietações sem motivo. Que os caminhos deixem de parecer pesados, lentos ou injustamente travados. Que as situações inexplicáveis cessem. Que o corpo deixe de carregar peso que não é seu. Que os laços quebrados por interferência do mal encontrem restauro. Que o ciclo que se formou com base nessas práticas seja fechado. Que o que vinha dando errado sem motivo comece a se alinhar. Que o que antes estava parado volte a caminhar. Que o que estava obscurecido pela bruxaria ganhe luz. Que o que parecia sem explicação encontre clareza. Toda ação feita nas trevas contra mim, com o objetivo de atrapalhar meus negócios, abalar meus relacionamentos, secar minha saúde, confundir minha mente ou destruir minha paz, será cortada na raiz. Cada palavra dita em invocações contrárias será silenciada. Cada ritual feito com maldade perderá o elo. Cada objeto encantado será neutralizado. Cada energia lançada para me fazer parar se desfará. E o inimigo que encomendou tal mal sentirá a falência do que arquitetou. Que o próprio ambiente onde tais práticas foram feitas seja limpo pela presença divina. Que nenhuma entidade maligna aceite mais nada em meu nome. Que não reste canal ativo entre mim e o que não vem do Altíssimo. Que São Bento, conhecedor dos abismos espirituais, me mantenha longe de qualquer influência vinda de lugares impuros. Que Santa Bárbara, diante da tempestade espiritual, esteja comigo como abrigo contra as descargas malignas que desejam me atingir. Que nada lançado contra mim continue em ação. Que todos os rastros espirituais deixados por práticas contra mim sejam apagados. Que todos os caminhos energéticos abertos à revelia do meu consentimento sejam trancados. Que tudo aquilo que foi ativado por palavras místicas com meu nome se cale. Que o céu cubra com escudo protetor todos os lugares por onde passo, todas as portas que abro, todas as pessoas que amo. E que o inimigo, que pensou que poderia agir sem ser visto, entenda que tudo é notado pelos olhos de Deus. Que ele perceba que não existe mal que prospere diante da justiça celestial. Que ele compreenda que pactuar com o obscuro contra o próximo traz consequências. Que saiba que nada feito contra alguém inocente escapa do olhar do Senhor. Que seus intentos se tornem fracos diante da fé. Que sua vontade de me prejudicar esbarre na presença protetora de São Bento e Santa Bárbara, e que ele não encontre mais caminhos para tentar de novo. Que sua sede de destruição ceda ao silêncio. Que suas ações sejam travadas onde começarem. Que minha casa seja protegida. Que nenhuma bruxaria plantada no meu terreno ou lançada à distância encontre solo para atuar. Que cada cômodo seja limpo espiritualmente. Que o ar que respiro não carregue mais peso. Que minha saúde física e mental seja preservada. Que meus caminhos não sejam mais atravessados por acidentes misteriosos, perdas inexplicáveis ou doenças que surgem sem causa. Que tudo volte ao equilíbrio. Que nada seja abalado por intenções ocultas. Que minha alma permaneça em paz. Que meu coração mantenha serenidade. Que meu espírito fique livre. São Bento e Santa Bárbara, diante de vossa intercessão, que todo e qualquer feitiço, magia obscura ou bruxaria feita com meu nome seja derrotada, desfeita, cancelada pela justiça de Deus. Que nada continue. Que nada permaneça. Que nada se reative. Que minha vida esteja, desde agora, sob proteção integral, e que nenhuma sombra volte a se aproximar. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.